Bom, Luan, aqui de loot é aqui, mas aqui dá um loot pra dois peão suave. Dois peão, dá? Aqui na casa do bombeiro aqui, ó. Na casa do bombeiro? Vamos lá então, É. partiu. Bora, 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 bora. Vou tentar chegar lá. Espero não morrer pra boot agora de novo, hein? Senão, tô lascado. É onde aqui, né? É na casa do bombeiro aí, ó. Bombeiro. Bom dia, Flaudemir, João Pedro, Williams, Mar. Fala, mano. Rapaz, achar uns boot desse pra jogar no time. É, contratar, né? Porra, tô caindo bem, bem longe, mano. Não, mas tá no meu scanner, tá mostrando ninguém, Tem então. ninguém, não? Tinha um indo pra central aí. Beleza. Tiro de M60 já. Caíram lá naquele negócio do. Porra, tá longe, João. Oi, João Pedro. Cássia Mota, quer ir também? Vambora. Otávio Facô. Rodrigo Drums. Rodrigo, ele é baterista, né, não, mano? Você é baterista, mano? Tá escrito Drums. Eu também toco bateria também, mano. É, eu sou baterista também, né? Mas eu tô um pouco parado, né? Aqui, Luan, tem Porra, aqui tem loot bom uma aqui, famas hein, mano? aqui pra você. Tem loot bom aqui, hein? Tem uma famas aqui pra você aqui, ó. Vamos, beleza, peguei. Vamos se equipar na moral. Dessa vez a gente não vão dar mole mais, não, cara. Dessa vez. O problema, mano, é que a gente tá caindo, tá achando as melhores armas, os caras acha lança-granada aí. Ó, colete 2 aqui, ó. É, esses caras não estão a fim de trocar tiro, não. Eles querem já, tipo, finalizar logo com o lança-granada. Foi, rapaz. Spies, tô com spies aqui. Pulando. Caraca, toca bateria há 9 anos, mano. Então você já é um profissional, hein? E se eu tivesse uma bateria, eu ia fazer vídeos tocando bateria, mas como eu não tenho uma bateria, e aqui também, colocar bateria aqui Aí o nesse Lan ia tocar pra apartamento. nós, Lan? Não, bateria, mano. Ah, bom. Ué, tô falando o quê? Ah, sei lá o que você tá falando. Você vai tocar pra nós? Sei lá o que você tá falando aí, mano. E aí, vamos ali pra. Vem aqui, vamos aqui upar os Beleza. coletes aí. Aqui, upa teu colete aí, rapazinho. Vamos upar ali, mano. Dá o. Ó, pega essa. Tô upado aqui no colete. 3. Agora sim, agora foi pra 3. Eu só achar uma mochila aqui agora que. Eu Pô. também, mano. Agora só falta a mochila. Que eu dou a mochilinha 1. Tanto loot e não tem mochila nenhuma. Nunca vi isso. Lá naquelas casinhas deve ter. Mas cuidado, chega meio ligeiro aqui. É. Chegar logo com a 12 na mão logo. E ninguém fica aqui. Aê, o Super Música se inscreveu no meu canal no YouTube. Quando alguém se inscreve no meu canal no YouTube, aparece aqui a notificação, beleza? Ah, pra quem perguntar, o meu canal tá aí na descrição aí, ó. Em cima, lá embaixo na descrição tá aí um link do meu Vem aqui canal. nessas duas casinhas aqui, Lão. Vem aqui. Fechou nós de novo. O jogo Beleza. tá colaborando na safe, mas. É, só o lança-granada que Acho esse. tá fora. Esculhambando com nós eu lanço. Aliás, eu Pega tenho que aqui, Lão. constar. Uma 2x. Agora eu não vou te dar 4x, não. Pega, Ah! tá. Não, tranquilo. Pega 4x, hein. Não, tranquilo, Peguei, peguei. cara. Ó, pega aí. Já pegou. Beleza. Valeu, Cássia, por compartilhar. Cássia Mota, valeu. Nossa, eu não acho mochila, mano. Pô, eu achei a dois, pelo menos. Quero achar bala agora. Bala de. A bala tinha um bocado, hein? Bala de 12 é o que mais tem, mas eu não quero empocar de essas balas de 12, não. Não é. Aí, vamos ali naquela Vem aqui. fábrica ali, ó. Vem aqui, rapaz. Pra onde Vem você tá aqui, indo? bala aqui, ó. Ah. Fala, João Tô te Pedro levando pro caminho Jackson. dos mestres. Caminho Agora eu vou te dos levar mestres. aqui no upado de colete aqui, ó. Ah, beleza. SKS é boa, hein? Eu não vou pegar, não.
Aí, outra 4X aqui. Aí, pega, segura aí, se der pra segurar pra mim, que eu... É? Valeu, Matheus! Se inscreveu no meu canal. Obrigadão, mano. Lá no YouTube. Cheguei, vem upar teu colete aqui, eu sei que é que... Vem logo. Não, upa o teu aí, pô. Subindo. Pô, até que jogar em duo. Bom, falou Arthur Gonzaga. Sempre também se inscreveu no meu canal. Valeu, mano. Tem aí, tem bala. Deixa eu... Pô, acho que pra mim já tá bom. Nossa, por causa dessa mochila senhora, aqui. Tanto de bala eu não tenho mochila. Eu tô só com 120 de... E aí, vamos descer naquela fábrica lá ou vamos seguir pra safe lá, mano? Uma... Agora é só voltar pra safe, mano. A facãozinha aqui pra botar na bunda. Fala, João, bom boxe. Valeu, mano. Tamo junto, meu camarada. Cauã. Bismarck também tá aí, ô Santana. Opa, coube 30 balas de fuzil mais. Tive que trocar, velho. A famosa ia comer minha bala toda. Vem pra esquerda aqui, ó. Tendo pra onde, mete, mano? O pé pra cima da esquerda aí. Bora, tá, bora, com a 4X bora. Aí? Vou tá lá na casa. Não, tá aqui comigo ainda, tá querer? Me dá aí. 2X aqui, né? Valeu, Eveline Barbosa, se inscreveu no meu canal aí, ó. Tá na descrição, galera. Se inscreve lá. Vem aqui pra esquerda aqui, ó. Entra aí dentro aí, ó. Passa a 4X aí também. É claro. Cadê? Aí, pega aí. Aí, vamos. Bora. Valeu, Arthur, obrigado pela moral, mano. Lucas, o Nicolas, Luana. Natiele, valeu, Natiele, também se inscreveu, obrigado. Obrigado pela moral, tamo junto. Tem um Boca 2 aqui. Dimas Silva compartilhou, valeu, Dimas. Ó, mochila 1 aqui. Valeu, FLS Lisboa. Obrigado, mano. Se inscreveu lá no canal, valeu. Aí, o espaço. Vou pegar mais agora um kit, aqui tem, mano, que ficar ligeiro, que aqui em cima pode ter gente. É. Tuani Alencar. Valeu, Tuani. Nossa, Luan, deixou uma coronha 3 pra mim aqui, mano. Aonde, cara? Aqui. É a mochila, mochila. Tá de fama? Pega aí, pega aí. Pô, cara. Ah, beleza. Eu não vi, não. Já pegou a panelinha? Já, tô com a panela. Pô, queria muito uma mochila 3, brother. Eu queria muito qualquer mochila, mano. 2 ou 3. Ah, eu ia falar, assim, tinha um monte de mochila 1 aí por aí. Que isso, mano, tá de tiração esse jogo, só mochilinha 1. É? Ah, mochila 2 aqui. Tá... Valeu, Guilherme! Jogo... Guilherme, opa, se inscreveu lá, valeu, mano. Obrigadão pela moral. O jogo tá troll comigo, agora sim, hein? Canal do Dig! Valeu, canal do Dig, pela moral, valeu, mano. Aqui, ó. Ó o jogo querendo mandar na carroça. Achei uma bipod, me dá a coronha aqui. Rodrigo Marcelino, valeu, mano. Você quer o que? Bipod? É, não, a coronha 3 é boa pra cá. Bipod os caras dizem que é boa pra fama. Então você tá de olho na minha coronha. É, então pega a bipod mesmo, não dá nada não. Pô, cara, não. Cadê? Já vai querer? Vai querer? Vai querer? Toma aí, ó. Pega aí a coronha 3 e vai dar o bipod. Beleza, pronto. Pode AK, você tá ali. Não, beleza. A gente tem que andar aqui em concordância, mano. Pra gente ganhar isso aqui, senão... Cadê o Olizen? O Olizen que é a fominha, né, mano? O Olizen, você fala, tem aqui, ó, os 5 inimigos pra matar ele. Me dá aí que eu quero. É. O cara é fominha. Fala, Edson Maicon.
Jackson Gabriel. Ah, o meu canal do YouTube tá aí na descrição, galera. Tá em cima aí na descrição. E o meu Instagram também, pra quem quiser seguir lá também. Tamo junto. Ah, tem outra bipod aqui, mano. Nossa senhora. Lá, valeu, Gabriel. Não, acho que dá buia, hein? Acho que dá, mano. 9 kit ou 9... 9 kit. Não, 9... 9 granada gel. A gente tá bem, tipo, a gente tá bem luteado aqui, mano. Bem estruturado. 5 de... Aí chega lá na frente e a gente morre pra lança granada. Aí, fogo, hein? É. Aí é sacanagem. Naquela hora lá eu tava com, pô, um silenciador. Tava bem pra caramba. Eu também tava. Porra. Agora vamos pegar aqui o caminho aqui da ponte aqui. Bora, bora. Bom filho, a casa torna. Nem vi se essa moto tava aí. Rapaz, eu também não reparei não. Acho que tava. Acho que tava sim. Ah, ela tá em pé? É, tá meio suspeita, hein, mano. Vamos entrar aqui meio... Pega a ponte? É, vamos pegar a ponte. Vai aqui pela água. Você tá com a Carolina? Você tinha que upar os poderes dela aí. Você tá com poder só um só? É, eu tô com a Carolina. Mas a habilidade dela aí só é um? Só não sei o que com a 12. Ó, tem gente na casinha lá. Verde aí, ó, tem gente aí que a moto tá lá na beira da cerca, ó. E aquela moto não nasce ali, ó. Parece que a moto tá estourada também. Esse carro aqui tá suspeito aqui, parado não, aqui. Não, esse carro fica aí, mas o problema é que lá, ó, se for lá naquela casa aí, nós vai tomar. É, então calma aí, então vamos campeonato. Tô até gaguejando já. Vamos. Vamos subir aqui. Parece aquela moto. Pega essa escolona. Escolona? Aquela moto. Maria! Obrigado, Maria, por compartilhar a live. Valeu, Pablo. O José Paulo tá me chamando de viciado. Nós, ó. Ih, caraca, mano. Que delícia, mano. Vamos capar três aqui de groja. Opa, não peguei, não? Oh. Ah! Que é isso? Capa 3 tá bugado? Vem, volta. Não, talvez não cabe na cabeça do boneco. Aí o boneco foi lá. Não, eu peguei. O capacete peguei. Não cabe. Não tá cabendo na minha cabeça, essa cabeção não. Poxa, eu peguei, feito um de um e voltou. Apertei só uma vez só. Pô, mano, agora a gente tem que tomar cuidado agora aqui nessa. Porque agora o bicho vai pegar, mano. Vai. Caramba, tá muito quieto nesse lugar. Tá, mano. Tá todo mundo o quê? Escondidão. Os caras tá tudo naquelas casinhas ali. Nós aqui vai pra escolinha aqui, ó. É. O problema é ficar parado é que tem muita porta esse diacho desse lugar, mas... Cara, a melhor coisa é ficar aqui dentro dessa casa aqui mesmo, aqui mais vigiando essa porra. É? Senão os caras vão... Tem que ficar andando igual o Bobo Alegre aqui, correndo pra um lado, pro outro. Essa casa toda abertona aí, cheia de... Que o neguinho vai querer vir pra cá, mano, isso aí é fato. Vou ficar aqui atrás aqui, ó. Acho que aqui tá mais tranquilo aqui pra esperar, ó. Aqui o cara não vão me ver. Então vamos ficar aqui, nós escolhemos um quarto e deixa o pau tora. É. Aí vem gente, lança granada e... Aí mata a gente e pronto, acabou. Eu tô com 9 gel, mano. Tô com 9 gel. Vamos lá. Cri. Ah, esse jogo silencioso. Tá na paz, né? A gente tá na paz, luteamos bem. Agora que o bicho vai pegar, mano. Vou até ficar em pé logo. Opa, vai fechar pra lá, hein? Você quer ir lá naquela casinha rosa lá, mano? Quer ir logo pra lá ou. Ó, tô ouvindo barulho. Olha lá, lá. Vem. Vamos subir um morro aqui, ó. Bora. Vamos aqui, beirando safe. Desce aqui, Miguel. Que campo aberto, desgramado esse campo aqui, mano. Detesto ficar assim em campo aberto.
Ah, mas campo aberto tem hora que é melhor, que pegar casa. É? Todo mundo vai querer ganhar casa. Mano, vamos ficar agora vigiando aqui daqui pra frente, aqui, ó. Cadê você? Tô aqui. Vamos mijar essa parte aqui, vai que eles vão vir de lá. Olha o cara aqui, ó, no morro, subindo o morro aí, ó. Onde, cara? Ah, tô vendo. Tem cover nenhum nessa porra. Calma aí, eu vou jogar uma granada aqui, não é que acontece. Aí no gelo aí, ó. O cara tá no gelo? Se ele tiver no gelo, tá lá ainda, tá lá na árvore lá o cara. Qual aí, árvore, cara? Aí, ó. Aí, descendo o morro aí, ó. Nessa árvore, na sua esquerda aí, ó. Acho que só tá ele sozinho, só. Aí, na sua direita agora. Porra, tô vendo ninguém, caralho. Pô, os caras não aparecem. Vamos voltar pra lá, pra onde nós estamos. Lá, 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 lá embaixo. Olha o cara ganhando a safe. Pô, pega, troca de arma. Ai, Miguel. Vem cá, tá ganhando a safe 1 aqui, ó. Bora, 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 bora. Olha o cara aí, ó. O cara aí na sua frente aí. Tirei 48 dele. Caralho, deixa eu me curar aqui, vou me curar. Dá cobertura, dá cobertura, dá cobertura, dá cobertura. Ah, caí, mano. Amigo dele, caí, valeu. Quem é que joga mal aí? Alguém falou que eu jogo mal aí? Fala agora aí, vagabundo. Para aí, para aí. Cara, onde, pô? Aqui, ó, na sua esquerda aí, na sua esquerda. Ah, já vi, já vi. Só nós e ele, só nós e ele. Boiá, mano. Fala aí, vagabundo. Fala que eu jogo mal. Seu filho da rapariga. Esses noob, mano. Nós só pede pra lançar granada.